Nada na sua vida existe por acaso. O que existe na sua vida é providência divina. Eu vou repetir isso. Nada na sua vida existe por acaso. Aconteceu do nada, apareceu do nada. Tudo que existe é providência divina. Sua casa, seu carro, seus filhos, sua família, seus sonhos, tudo que você tem, tudo que você recebeu é providência divina. Não foi reflexo do acaso. Não foi por causa do acaso que as peças se juntaram. Não foi do nada que as coisas aconteceram. É porque Deus já tinha um propósito. Porque guarda essa frase: Deus é expert em montar os quebra-cabeças. Em pegar pessoas que não estão entendendo o que está acontecendo, ele pega uma peça aqui, encaixa aqui, pega de baixo, encaixa com a de cima, e ele vai fazendo você entender o propósito, ele vai fazendo você entender o que ele quer fazer sobre a sua vida. Então você precisa ficar com essa convicção na tua alma, que nada na sua vida é por acaso. Nem o seu emprego, nem suas amizades, nem os colegas, nem os amigos, porque nada disso vem por acaso. Tudo isso é providência divina. É o próprio Deus te cercando para te abençoar, para te livrar também, para te preservar e revelar o poder dele sobre a tua vida.